Orlando Gouveia. Estrela, estrela. Pode me chamar de Mari. Quando encontrei o Orlando, conheci uma felicidade que parecia não ter fim. Eu não posso estar gostando tanto assim de você. É bom saber. E eu de você. Que és parte de mim. Assim como és parte das mães. Mas nós dois caímos numa armadilha. O que a ré tem a dizer? Eu sou inocente. Eu não matei meu pai. Eu juro. Por unanimidade, o júri considerou a ré culpada. E eu perdi o meu amor e a chance de ver meu filho crescer. Os guardas! Eles já sabem que nós fugimos. Levem o meu filho com você. Levar o menino. Mas tenho fé que a justiça vai ser feita e eu vou encontrar o meu menino. Estrela. Quem é minha mãe? Sei. E onde ela tá? Criada e escrita por Duca Rachid, Júlio Fischer e Elísio Lopes Júnior, a nova novela das seis. Em março. Se vem do coração. É amor perfeito.